E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza? Aqui é o Assassin, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, hoje estamos aqui em GTA V da nova geração, isso mesmo. Eu vim trazer para vocês a nova DLC que veio ontem no GTA, beleza, galera? Que é a DLC de Natal. Vocês já estão cansados de saber, né? O pessoal do YouTube veio em peso, né, trazendo essa DLC. Então, né, eu vim trazer só pra não deixar em branco aqui no canal, né, galera? Até porque o canal tá bem focado em GTA ultimamente. Então vamos trazer essa DLC, ué. Fazer o quê? Eu vou trazer aqui hoje, galera, as armas da nova DLC que foram incluídas. Que foi, se eu não me engano, enquanto eu tô indo lá pro lugar, né, eu vou explicando pra vocês. Que foi, se eu não me engano, galera, um lança-mísseis teleguiado, que nem aqueles dos jatos, dos helicópteros e tal. E eu acabei passando, olha só, me distraí. E uma mina de aproximação, galera, que é como a C4, mas de aproximação, né? Ela só explode quando outro player chega perto. Beleza? Então vamos aqui, né, comprar a arma. Eu tô com uma grana boa. A outra coisa que mudou também foi as roupas, né? Tem roupas novas. Eu só peguei aqui o gorro, deixa eu aproximar aqui a visão, né? Eu só peguei um gorrinho aqui, mudei a camisa por enquanto, né? Porque em outro vídeo eu vou mostrar pra vocês as roupas, beleza? Então vamos lá. Já tem uma RPG ali, né? Vamos falar aqui com o cara. E tá bem aqui. Isso daqui é da última DLC, né? Aqui é da que veio junto com essa nova geração, o Machadinho. E tá aqui. Lança-mísseis teleguiado, 72 mil. Carinho. Mas eu tô com a grana. Vamos lá. Dá pra comprar até 10 munições. Tem umas pinturas aqui doidonas. Deixa eu ver. Eita, essa aqui é qual? Platinada, mas 10 mil por isso não vale a pena, não. E minas de aproximação, olha só, só dá pra ter 5. Então, galera, vamos testar, né, isso daqui, né? Vamos vir aqui pra fora da rua. E vamos já puxando aqui. Deve estar aqui, isso, a nossa RPG. Nossa lança-míssil, né, é teleguiado. Olha, é que nem um helicóptero mesmo, ó. Vocês estão vendo? Deixa eu mirar em alguma coisa que tá parada. Ó, vocês estão vendo que ele tá mirando nessa van daqui. Agora eu vou trazer aqui pro canto, chegar um pouquinho para trás e vou atirar. Não deu muito certo, provavelmente porque eu tô perto, né? Mas vocês viram que ele fez uma curvinha. Vamos afastar aqui um pouquinho e mirar nele. Ficou vermelho, chegar aqui pro lado. Olha isso, galera. Caraca, que da hora. Gostei. Ih, toma. Ah, não foi. Ó, eu tô errando. Eita. Ah, também não é só. Olha só, vai naquele, hein. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha, explodiu. O alcance é bom. Que isso, galera. Eu não sei nem com quantas munições eu tô. Faltaram três, então vamos usar essas três na polícia, né, ó. Deixa esse carro afastar aqui um pouquinho. Pô! Boa! Bem legal, bem divertido esse lança-mísseis, né? Ele deve ser bom pra helicóptero, galera. Vamos nos esconder aqui. Vamos nos livrar um pouquinho. Vamos usar a mina de aproximação. Cadê os policiais? Olha só, tem uns policiais vindo ali. Não, não chega no meu carro não, filho da mãe. Vamos tacar pra lá a mina. Bem, vamos usar aqui a RPG no helicóptero. Boa, galera. E não precisa nem mirar direito, vocês viram, né? Beleza, beleza, morri. E eu já volto com vocês. A few moments later. Beleza, galera, voltamos aqui. Então vamos usar aqui a mina de aproximação naquele grupinho, né? Olha só, vou tacar em cima delas e não vou apertar nada. Vai. Ué, não explodiu. Ah, tem uma contagem, galera. Olha só. Ele apita, faz pi, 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 e aí explode. Olha só. Vamos deixar aí explodir. Ué. Ah, que paia. Eu não tô conseguindo. Vamos lá, ó. Tacar ali em cima.
Eita! Explodiu ali. Boa! Caraca, galera. Faz um caos maneirinho. É bom pra trollar. É mais ou menos bom pra trollar a galera, né, no online. Não é tão bom porque você consegue escutar a mina. Olha só, tem uma aqui. Ah, ela vai explodir comigo! Nossa, eu não achei que ela fosse explodir comigo, galera. Mas faz sentido, ficou mais realista assim. Então mesmo se você chegar... Então nem você pode chegar perto da mina de aproximação, galera. Senão explode com a sua própria bomba, beleza? E eu vou roubar um carro aqui do lado da polícia. E não deu em nada, fazer o quê? Olha isso, olha o caos que eu causei aqui, galera. Mas enfim, pessoal, é isso aí. Foi um videozinho rápido só pra mostrar as armas, beleza? Que foi o lança-míssel teleguiado, bem legal, gostei dessa arma. E as minas de aproximação, que essa eu achei meio mais ou menos, mas pode ter um uso melhor do que o que eu tô usando, né? Bem, pessoal, então demais é isso daí. Não esqueça de deixar o like caso vocês tenham gostado do vídeo, para ajudar na avaliação e na divulgação do vídeo. E de se inscrever caso ainda não sejam inscritos, para receber muito mais vídeos como esse. Então é isso aí, vou ficando por aqui, até a próxima e valeu! Fui!